Eu escrevo cartas para Deus já há mais ou menos uns 12 anos, e nesse vídeo eu quero de alguma forma te incentivar a fazer o mesmo. Eu quero te trazer para esse universo, te transferir os seus pensamentos, seus sentimentos, de transcrever as suas orações em um caderno ou talvez em papéis que você vai guardar como cartas mesmo, para que você possa realmente ter isso registrado e também ser uma marca da sua experiência, das suas vivências com Deus. Eu gravei um vídeo há mais ou menos 2 anos aqui para o canal falando sobre o hábito de transcrever os seus sentimentos no papel. E foi um vídeo que deu muito certo e eu falei um pouquinho, eu apresentei esse conceito das cartas para Deus, mas eu queria me aprofundar um pouco mais nesse tema porque eu acho que ele é um tema muito relevante e tem muito a ver também com algumas coisas que eu compartilhei aqui no canal recentemente sobre vida cristã, hábitos cristãos, sobre aprender, né, a desfrutar mais ainda da presença de Deus, a passar mais tempo com Deus, a se aproximar e desenvolver essa intimidade com Ele. Então eu quero me aprofundar um pouquinho mais nesse tema, por isso que eu trouxe esse novo vídeo. E eu vou explicar mais um pouquinho, né, sobre como funciona esse processo de escrever cartas. E quem sabe no final desse vídeo você vai estar com papel e caneta na mão, preparado para poder escrever, né, a sua primeira carta para Deus. Eu comecei a escrever as cartas para Deus quando eu tinha mais ou menos uns 12, 13 anos. Eu sempre tive o hábito de escrever num diário desde novinha. Eu sempre tive vários diários, geralmente de moranguinho. E eu escrevia muito, mas eram sempre coisas assim supérflua, sabe? Sobre o dia a dia, sobre o que eu comi, sobre o que aconteceu na escola, sobre alguma conversa aleatória que eu tive com alguma amiga minha, mas nunca era nada realmente interessante. E chegou um momento que aquilo se tornou muito chato para mim. Eu não tinha, sabe, interesse nenhum em ficar continuando escrevendo aquilo porque, sabe, não agregava nada na minha vida. E mais ou menos quando eu tava ali com os meus 12, 13 anos, a gente começou a passar por algumas situações muito desafiadoras na nossa vida, na minha família, né? E foi a época que eu descobri esse conceito de escrever cartas para Deus. Na verdade, eu tive contato com isso através do filme Cartas para Deus. E eu contei um pouquinho mais sobre esse filme no outro vídeo que eu gravei aqui, então eu não vou abrir muito espaço para falar sobre ele aqui agora. Se você quiser, você pode conferir no outro vídeo que eu gravei aqui, 2 anos atrás. Eu vou deixar ele linkado aqui para vocês. Mas eu tive esse contato, né, com esse filme e peguei essa inspiração nesse filme. Só que eu comecei a escrever isso tudo num caderno. Eu realmente criei um diário de conversa com Deus. E hoje, atualmente, eu tenho esse caderno aqui, que é o meu diário de conversa com Deus. E aqui eu escrevo todas as coisas nele: minhas orações, minhas experiências com Deus, meus sentimentos, pensamentos e muitas coisas. Então, esse é o sistema principal de como eu faço. E eu também tenho, gente, uma caixinha, que eu vou até abrir aqui para vocês, que eu deixo também as minhas cartas. E aí, como é que funciona todo este procedimento de escrever cartas para Deus? Talvez isso seja algo muito novo para você e você fique pensando: meu Deus, como assim vou escrever cartas para Deus, né? E o conceito, gente, do diário, ou mesmo das cartas aqui, cada uma delas tem uma proposta um pouquinho diferente. Eu vou explicar isso para vocês mais pro final do vídeo. Mas assim, a ideia aqui é que você realmente transcreva seus sentimentos e pensamentos para o papel. É comprovado o quanto que escrever faz bem para a gente, o quanto que a gente expressar aquilo que a gente está pensando e sentindo faz bem para nossa saúde emocional, especialmente. É como se a gente estivesse realmente organizando as nossas ideias, sabe? Então, muitas vezes, quando eu escrevo aquilo que eu estou pensando, o que eu estou sentindo, eu sinto que a minha mente, ela está se organizando lá dentro, como se estivesse fazendo uma faxina e colocando cada coisa no seu devido lugar. Só que a grande questão de a gente fazer isso conversando com Deus é que a gente está realmente fazendo orações escritas. A gente está contando para Deus como a gente está se sentindo, o que a gente está pensando. A gente está colocando diante dele as nossas petições, os nossos anseios, os nossos medos. É uma experiência, assim, gente, muito, muito boa. É muito mais interessante escrever cartas para Deus, expressar os meus pensamentos, sentimentos, aquilo que está acontecendo na minha vida e que está me deixando preocupada, ou aquilo que eu quero viver que ainda não aconteceu. Todas essas coisas, é muito mais interessante você escrever isso num papel de uma forma direcionada. E a gente escreve, né? Eu escrevo sempre de uma forma muito respeitosa, mas é como se eu estivesse realmente conversando com meu pai ou com um amigo muito próximo. Tem-se um nível de intimidade ao mesmo tempo que tem-se um respeito, sabe? Além disso, escrever cartas para Deus é algo que eu sinto que também me ajuda a olhar para as coisas com uma perspectiva diferente. No momento em que eu transcrevo tudo aquilo que eu estou pensando e sentindo para o papel, eu, de alguma forma, eu também estou organizando essas ideias na minha mente. E nesses momentos, muitas vezes, Deus, ele muda um pouquinho a minha visão, sabe? É como se, através da escrita ali, ele fosse mudando a minha perspectiva e eu pudesse olhar para aquela situação que eu estou descrevendo ali
de uma visão diferente, padrão daquilo que a Natália olha. Então, quando determinada situação acontece na minha vida, eu tenho uma certa tendência de olhar para aquela situação de uma determinada forma, muitas vezes pessimista ou muitas vezes muito, sabe, direcionada para uma certa visão natural minha. E quando eu escrevo essas coisas no papel, é como se Deus, muitas vezes isso já aconteceu, Deus me mostrasse ali, limpasse os meus olhos, mudasse um pouquinho a minha visão para olhar para essa situação de uma forma um pouquinho diferente. Então, é uma experiência muito, muito boa. Deus muitas vezes responde orações minhas ali naquele momento em que eu estou escrevendo. No momento que eu estou escrevendo, Deus está me respondendo. E é uma experiência, gente, incrível, sabe? Não tem como explicar em vídeo, em palavras, é algo que você só vive mesmo. Mas é maravilhoso. Além disso, escrever as cartas para Deus é algo que eu sinto que é um registro vivo, sabe? Das suas experiências com Deus, daquilo que você um dia pediu a Deus em oração e ele realizou, sabe? Muitas e muitas vezes na minha vida eu passei por muitas situações. Depois eu voltei e li aquilo que eu tinha escrito e eu pensei, gente, como eu agi dessa forma? Ou por que que eu fiz isso? Ou nossa, como eu era imatura? Ou nossa, eu não sabia que eu estava passando por tudo isso, mas isso na verdade estava me preparando para viver aquilo que eu vivia um tempo depois. São registros que mostram claramente aquilo que Deus fez na nossa vida. Então escrever essas cartas e escrever essas orações escritas são formas de a gente contar as nossas bênçãos, são formas de a gente ver o quanto que a gente amadureceu, o quanto que a gente evoluiu. São formas também de parâmetro para a gente olhar como a gente era, como a gente está sendo agora, se a gente melhorou, se a gente regrediu. Então, assim, é um registro vivo mesmo. Até de coisas que às vezes acontecem na nossa vida e a gente simplesmente esquece. Eu lembro que um tempo atrás eu abri o meu caderno de conversa com Deus e eu vi que eu tinha passado por uma situação que eu nem lembrava que eu tinha feito aquilo. E eu falei, gente, eu nem lembrava que eu tinha feito isso. Já teve vez também de eu abrir e ver coisas que eu tinha pedido a Deus em oração. E eu tinha escrito aquilo ali, eu nem lembrava que eu tinha pedido aquilo. E quando eu fui ver, eu tava vivendo exatamente aquilo que eu tinha pedido naquela coisa que eu escrevi naquele dia, sabe? Então é um registro para que você possa sempre manter na sua mente, no seu coração, as coisas que o Senhor tem feito na sua vida, as coisas que Ele permitiu que você passasse, que foi talvez difícil naquele momento, mas foi para o seu bem. É um registro das suas orações, é um registro dos seus motivos de gratidão, das suas experiências com Deus, às vezes que Deus falou com você, o que que Ele falou. Então, ali nesse caderno você pode, sabe, ser 100% você, é você e Deus conversando, sabe? Como é que seria uma conversa entre você e Deus? Se você estivesse com Deus na sua frente, o que você falaria para Ele? Escreva isso no papel. É uma experiência incrível. A grande questão da gente escrever o diário de conversa com Deus não precisa ser necessariamente algo para você fazer diariamente, algo que eu fiz diariamente durante muito tempo, mas depois chegou um momento da minha vida que eu já não fazia isso mais diariamente, mas eu fazia isso quase que uma vez por semana, duas, três vezes por mês. Eu fui mantendo esse hábito de sempre manter esses registros para ir conversando com Deus, especialmente nos momentos de mais, assim, dúvida, de mais insegurança. Foi algo que me ajudou a passar por um período muito difícil da minha vida, de momentos em que teve problemas de saúde na família, momentos em que eu passei por isolamento, períodos em que eu tive problemas de convívio social por bullying na escola e outras coisas assim. Então foi esse hábito que me manteve de pé durante muito tempo, foi esse hábito que me trouxe muito mais para perto de Deus, especialmente na minha adolescência. A gente fica com essa teimosia de guardar as coisas no nosso coração, porque às vezes a gente não se sente confortável de falar com alguém, ou porque às vezes a gente acha que as pessoas não vão entender aquilo que a gente está pensando ou sentindo. E se tem alguém que compreende aquilo que você está passando, aquilo que você está sentindo, é Deus. Então, não é nada melhor do que conversar com ele sobre aquilo que está te machucando, aquilo que está te preocupando. E faz isso, sabe? Experimente fazer isso escrevendo no papel. E como eu falei, gente, eu faço esse processo de duas formas diferentes. Então, a forma principal é por esse caderno aqui que eu tenho, né? Eu tenho esse caderno já tem um tempinho. E aqui eu escrevo as cartas do dia a dia. Esse é um de vários, tá? Porque eu tenho vários cadernos que eu já usei, inclusive caderno de 10 matérias. Escrevi bastante. E aí eu tenho esse aqui que eu uso pro dia a dia, para escrever durante a semana. Geralmente eu escrevo uma, duas páginas. Raramente eu escrevo três, quatro páginas. Porque aí o que acontece? Essas cartas mais curtas e de assuntos corriqueiros do dia a dia, eu escrevo aqui. E aí, na caso das caixinhas, da caixinha, né? Essa aqui é a caixa com as cartas mesmo. Aí aqui, gente, eu tenho esse pequeno toletinho de cartas. E aqui eu tenho cartas de mais ou menos 11 anos, sabe? Tem a primeira carta que eu tenho aqui, ela é de 2013, isso aí. Ela é de 2013, porque eu comecei a escrever essas cartas separadas em 2013. E detalhe, eu escrevia cada parágrafo com uma cor de caneta diferente. Adolescente. Uma coisa que eu sempre faço é escrever uma carta no final do ano. Então eu escrevo sempre uma carta no último dia do ano. Então a última carta que eu tenho aqui foi escrita no dia 31 do 12. Eu não escrevi nenhuma carta desde então, mas eu escrevi no diário. Eu também tenho carta aqui de setembro do ano passado, tem uma que caiu ali agora. Eu escrevo assim,
Depende muito da fase, sabe? Tem vezes que eu escrevo todo mês uma carta, tem vezes que eu escrevo a cada 2 meses. Que nem eu tenho essa aqui de dezembro, aquela ali eu acho que cai, deve ser de novembro. Essa é de setembro. Tem uma de julho. Uma de abril do ano passado. E uma de março do ano passado. Quase um ano exatamente. Então, assim, aqui a proposta é realmente escrever as cartas de uma forma que eu consiga. Desabafar mais, sabe? Eu consigo escrever as coisas com um pouco mais de completude, explicar realmente tudo aquilo que eu tô passando, o que eu tô sentindo. Eu me permito, sabe, realmente passar tudo que eu tô pensando e sentindo pro papel. Então é uma experiência muito, muito boa. Eu gosto, gente, eu gosto de escrever, eu gosto, sabe, de ficar ali com a mão doendo de tanto escrever. É um sentimento muito bom. Eu acho que as cartas, principalmente, elas são muito boas de você ler depois, porque elas são bem pontuais e elas abordam sempre os temas mais importantes. Você pode seguir essa proposta de escrever as cartas no diário, você pode escrever as cartas numa caixinha e depois colocar aqui. Eu gosto muito do conceito da caixa, porque a caixa não é uma coisa que eu abro sempre. Então eu escrevo e eu esqueço, por um lado, sabe? Especialmente para aquele conceito que eu falei num vídeo recente aqui do canal sobre você colocar suas petições diante de Deus. Eu acho o conceito da caixa muito bom, porque você escreve e entrega, e coloca nessa caixa e entrega de uma forma simbólica para Deus. Então, assim, é uma forma de você exercitar e de você ver claramente como que é você pegar e descansar em Deus, entregar aquilo que está ocupando tanto espaço na sua mente e no seu coração para Deus. Eu quero que vocês entendam este processo de escrever cartas para Deus não só como uma forma de desabafo, uma forma de você organizar suas ideias, porque isso é um ponto muito importante, mas é uma forma de você desenvolver intimidade com Deus, estar mais próximo de Deus, sabe? De você se permitir silenciar a sua mente também, porque quando a gente escreve, transcreve as nossas orações para o papel, eu sinto, e eu falo isso por mim, que a minha mente ela fica em silêncio. E é nesses momentos, muitas vezes, que Deus vem e conversa comigo, que Deus me responde, que Deus ali no momento que eu estou escrevendo, como eu falei anteriormente, né? No momento que eu estou escrevendo, Deus vai me fazendo olhar para aquela mesma situação que eu estou descrevendo de uma forma diferente. Então, eu acho que é uma forma, assim, muito incrível e simples de a gente estar mais próximo de Deus, a gente, sabe, tá mais próximo, mais conectado com Ele. Eu sei que hoje em dia é muito difícil, às vezes, a gente conseguir conversar com alguém sobre algum assunto. Então, se você não puder conversar com alguém, converse com Deus em oração escrita, sabe? Registre suas experiências com Deus, registre as coisas que Deus tem feito na sua vida, as coisas que você quer que Ele faça, para que isso também seja um testemunho para você no futuro. Então, assim, esse caderno ele tem muitas finalidades. Eu tô aqui realmente dizendo, gente, invistam um tempinho na semana de vocês para poder parar e escrever. Não precisa ser algo para você fazer todo dia, você pode fazer uma vez por semana, uma vez por mês. Se você não quiser fazer no caderno, você pode fazer na caixinha, que nem eu faço. Eu acho que as duas formas são muito boas. E como eu falei, tem essa diferença, né? Porque aqui eu escrevo coisas mais corriqueiras, mas aqui eu escrevo coisas que são mais sérias, coisas que realmente eu quero entregar a Deus, e é como de alguma forma eu estivesse colocando aqui, entregando, fechando esse problema ou essa situação que nesse momento eu não vejo saída e entregando para Ele. Então tem toda uma simbologia também. E assim, eu acho muito especial, eu acho que é um momento muito íntimo que a gente tem com Deus, eu acho que é uma experiência muito linda. Então eu espero que de alguma forma eu tenha te convencido e que depois que você terminar aqui, que já tá quase acabando, você decida escrever a sua carta para Deus. Lembrando que isso não substitui de nenhuma forma a oração, o seu tempo de leitura da palavra, o seu tempo de sentar ali ou estar ali de joelhos conversando com Deus, isso não substitui, mas eu acho que é mais uma forma, é mais um complemento para que a gente venha estar em contato com Deus, sabe? Às vezes é aquela coisa que você faz ali quando você está no ônibus indo para o trabalho, ou é aquela coisa que você para ali 5 minutinhos antes de dormir e você escreve ali alguma coisa. Não precisam ser cartas longas, não precisa ser nada elaborado, não precisa de palavras bonitas, chiques e elegantes, só escreva aquilo que está no seu coração, só. Pense como se você realmente estivesse ali com Deus na sua frente, o que você falaria para Ele, e escreva isso no papel.